Olá, boa tarde. O governo federal lança hoje a plataforma Mãos à Obra para identificar e retomar obras paralisadas no país. Vai ser anunciado também o reajuste da merenda escolar. E nós vamos acompanhar ao vivo esta cerimônia que começa neste momento no Palácio do Planalto. E do diretor-presidente do SERPRO, Alexandre Gonçalves de Amorim. Para uso da palavra, a ministra de Estado da Gestão e Inovação em Serviços Públicos, Esther Dueck. Boa tarde a todas e todos. É um prazer estar aqui nessa reunião, na companhia de tantos prefeitos e prefeitos. É saudar, em primeiro lugar, as prefeitas, né, pela nosso mês. Acho que é super importante, né? A gente ainda estão todas aqui mais próximas, mas ainda é, como a gente percebe, um número menor do que a gente gostaria, mas já estamos em cargos importantes em todas as áreas, né, dos governos, em todos os níveis, né, em todas as esferas subnacionais. Saudar os prefeitos também. Acho que hoje aqui é mais uma atividade importante de retomada das relações federativas, né, do governo federal com os entes subnacionais. Aqui a gente tem, hoje vão ser dois lançamentos principais, e um deles coube, né, uma parceria do meu ministério com os demais ministérios aqui representados, que é justamente o lançamento de uma das plataformas, né, de acompanhamento das obras, que é, acho que, uma das principais... difícil dizer que é uma das principais, mas, sem dúvida nenhuma, foi uma das determinações importantes do presidente da República, que a gente voltar a acompanhar as obras paralisadas para que elas retomem, né, e a gente não tenha mais os cidadãos de cada município olhando ali uma obra paralisada de algo que seria super importante para o município, sem continuidade. E, desde o início, o presidente determinou que, junto com a Casa Civil, que a gente deveria ter uma forma de acompanhar essas obras, saber onde elas estavam, saber em que estágio que estavam, o que faltava, para que a gente possa começar a acelerar esse processo. E, logo no início, a gente fez uso de uma plataforma que já existia no governo federal, né, e de uma rede de parcerias que foi montada em 2015, e que era justamente uma rede que ajudava no acompanhamento das transferências da União. E a gente sabe que, com a descontinuidade do PAC em 2019, quando o PAC foi completamente destruído, na verdade, terminado, ele já vinha sendo destruído, e ele é finalizado em 2019, a gente perdeu esse acompanhamento mais aproximado das obras. E a gente, o sistema que a gente tinha não tinha todas as informações necessárias para saber em que estágio que estavam cada obra, porque o governo federal não fazia mais esse tipo de acompanhamento. Então, o que a gente percebeu é que a gente precisava criar um módulo novo, né, e aqui o SERPRO teve um papel importante de apoio nesse sistema, mas as informações continuavam descentralizadas, a gente não tinha essas informações. E, sem a parceria das prefeituras e dos estados que têm as obras, de fato, sendo tocadas por eles, a gente não teria condições de fato, ter um sistema que refletisse completamente, na realidade, o estágio de cada obra. Então, foi um trabalho muito importante que a gente fez para construir muito rapidamente esse sistema, presidente, que a gente está disponibilizando hoje. É um sistema de escuta, né, também, de uma certa, um espaço de conversa com os municípios e com os estados que estão envolvidos, para que a gente tenha informações e possa todo mundo ter as mesmas informações disponibilizadas. E essas informações serão disponibilizadas para um público mais amplo, né, por meio da plataforma de obras, que só não foi descontinuada, presidente, porque o TCU obrigou que o governo mantivesse essa plataforma no ar. Pelo governo anterior, nem isso mais estaria no ar, dado que eles não tinham muito o que anunciar, o que tornar público para a sociedade. Então, a gente vai ter esse canal de conversa interfederativa e vai ter um canal público com a sociedade como um todo.
E para tornar isso viável, né, e rápido, a gente vai usar uma rede de parcerias, né, essa que eu comentei, que existe desde 2015, onde estão todos os estados e 39 associações de prefeituras que acabam chegando a todas as prefeituras no Brasil, onde essas pessoas serão capacitadas e vão poder prover qualquer tipo de informação necessária a cada prefeito que queira e que precise utilizar o sistema. E, com isso, a gente vai ter esse canal muito importante para que a gente possa saber cada obra que está paralisada, o que falta, em que pé que ela está, quais que já podem começar a partir do momento que a gente, né, botar, de fato, a mão na massa, aí, né, mãos à obra, para que a gente possa realmente estar todo mundo conversando numa única plataforma e que a gente possa, então, presidente, fazer o que o senhor determinou, que é botar todas essas obras para andar. Então, acho que essa é um... Fico muito feliz realmente de estar aqui, da gente poder usar essa parceria interfederativa, que é talvez uma das principais missões do nosso ministério, que é o Ministério da Gestão. A gente sabe que a gestão pública é uma coisa essencial em todas as esferas, e que o governo federal faz afeta todos os entes subnacionais. E nossa ideia é que a gente trabalhe nessa cooperação federativa para que, diante, todo mundo esteja na mesma página e todo mundo esteja trabalhando juntos em prol de um melhor desenvolvimento do Brasil e, sem dúvida nenhuma, para que todas as cidadãs e cidadãos brasileiros sejam favorecidos. É isso, presidente. A seguir, assistiremos ao vídeo institucional. O governo federal já está retomando as obras em todo o país. E um novo e importante passo começa a ser dado agora, com o lançamento do Mãos à Obra, a plataforma de monitoramento de obras paradas. Ela, o governo federal vai mapear todas as obras paradas ou inacabadas que tenham investimentos federais para que sejam rapidamente retomadas, gerando empregos em todo o país. O sistema é muito simples. Basta que gestores municipais e estaduais acessem a plataforma utilizando o login GovBR. E pronto, é só inserir as informações solicitadas. Com essa parceria, governo federal, estados e municípios vão definir juntos as prioridades que vão acelerar o crescimento do país. Fique atento! O prazo para você informar se há uma obra parada no seu município ou estado é até 10 de abril. E o governo federal irá analisar as informações em lotes, por ordem de chegada. A reconstrução do Brasil já começou. Por isso, não perca tempo e mãos à obra. Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Neste momento, fará uso da palavra o ministro de Estado, chefe da Casa Civil da Presidência da República, Rui Costa. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde. Isso. Vamos animando que só tem notícia boa. Saudar aqui o presidente Lula, senhora Janja Lula da Silva. Em nome dos dois, me permito cumprimentar toda a mesa para que nós possamos ganhar tempo. E, gente, o Brasil voltou, as obras precisam voltar, continuar, serem concluídas. São muitas obras, obras de creches, de escolas, obras de postos de saúde, de UPAs, de infraestrutura. Então, são muitas obras. Infelizmente, o número de obras paradas é muito grande. É evidente que nós temos aqui, em cada órgão, em cada departamento, em cada lugar, lá a lista das obras, tem um status que está registrado no dado de cada ministério, mas nós queremos ouvir de cada prefeita, de cada prefeito, de cada governador, como vocês estão vendo aquela obra, qual a prioridade que cada um está dando àquela obra e qual o status real daquela obra. Porque alguém poderia perguntar, não basta entrar no sistema lá do FNDE e ver como a obra está? Não, não basta. Por quê? Porque o que está registrado no FNDE é o que foi medido, é o que foi pago, e, muitas vezes, pelo tempo de paralisação da obra, houve involução da obra. A obra regrediu. Uma creche que já tinha montado as esquadrias, já tinham botado os vasos sanitários, ela ficou parada
Muitas tiveram a esquadria roubada, o vaso levado. Então, houve uma involução da obra. E, necessariamente, o que está no dado oficial do banco de dados do FNDE não é, necessariamente, a situação real da obra. E não adianta, nós não vamos concluir a obra a partir do dado que está registrado. Nós vamos concluir a obra a partir do dado real, do que vocês estão vendo lá no município. Então, é esse dado real que nós queremos ter nesta plataforma. E, portanto, a partir de hoje, a plataforma está disponível para que todos possam acessar. E nós gostaríamos que todas as prefeitas e prefeitos ajudassem a divulgar aqueles que fazem parte de associação de prefeitos, que fazem parte de consórcios municipais, ajudassem a divulgar, a estimular o preenchimento. E a boa notícia é que o presidente Lula, como está com muita pressa, ele quer dar prioridade a quem já começar a preencher primeiro. Então, aqueles nós vamos tratar por lotes, aqueles que preencherem primeiros, nós vamos analisar a situação primeiro. O ministro Camilo, que vai fazer uso da palavra daqui a pouco, vai falar sobre isso. Nós estamos conjuntamente, a Casa Civil, junto com o Ministério da Educação, preparando uma medida provisória para viabilizar, e o presidente fará um ato específico sobre isso, para viabilizar o retorno dessas obras. E, portanto, a boa notícia, presidente, que no ato o senhor vai permitir a atualização do valor dessa obra, porque, contratada pelo valor histórico que foi, isso não viabiliza a conclusão da creche e da escola. Muitas das obras contratadas no seu governo ou no governo Dilma. E, ao longo dos anos, essas obras não poderiam ter o valor atualizado, e sim o valor histórico. E muitos prefeitos e prefeitas não possuem esse valor da diferença do que falta para concluir. E, por isso, essa obra, ao longo de muitos anos, não foi concluída. Nós atualizaremos esse valor para viabilizar. Nesse sistema, vocês poderão botar qual o valor estimado, o orçamento estimado que vocês preveem para concluir aquela obra, que nós queremos comparar com nossas atualizações. Então, queremos ouvir de vocês, pela realidade local do município de vocês, do estado de vocês, qual o custo estimado para a conclusão daquela obra. E isso nós vamos fazer a comparação. Então, o prazo é curto, alguém pode dizer, dia 10 de abril não está muito curto? Não, não está curto, porque nós temos pressa em retomar as obras. Se botar um prazo muito longo, a obra demorará de ser retomada. Então, nós queremos usar esse retorno da informação de vocês como subsídio para finalizar a MP e finalizar a nossa proposta, a partir do dado real, da situação real das obras. Então, o prazo é adequado para quem tem pressa, para quem quer retomar as obras e quem quer entregar creche, posto de saúde, escola para a população. Então, esta é a mensagem. Outros programas, eu quero aqui, ao cumprimentar o Padilha, o presidente determinou o retorno das relações federativas em nosso país. Eu deixei o cargo de governador em dezembro e, infelizmente, durante muitos anos, dos meus 8 mandatos, a maior parte, eu não tive a oportunidade de ter uma relação federativa com o governo federal. E o presidente Lula volta a retomar as relações federativas no Brasil. E é isso que nós estamos fazendo. E nós teremos o mês de março, o mês de abril, o mês de maio, muitas boas notícias para o prefeito. Teremos, eu não vou antecipar para não tirar o brilho da novidade, mas se preparem, ter boas notícias na área de saúde para os prefeitos e prefeitas que querem botar o seu posto para funcionar, a sua unidade de saúde para funcionar. Tem na área da educação. Na área da educação, nós vamos usar um aplicativo semelhante a esse, com a mesma base. Aí vamos lhe abusar mais uma vez, Esther, lhe agradecendo toda a ajuda, porque o presidente determinou que quer, até o final do seu mandato, 100% das escolas municipais, estaduais, federais, conectadas à internet com velocidade adequada para os alunos. Então, nós vamos botar um aplicativo desse para que cada diretor de escola possa preencher qual é a situação da internet da sua escola,
qual é a velocidade, se tem, se não tem. Se não tem, qual é o lugar mais próximo que tem, fibra ótica, ou se no distrito, na localidade, tem rádio, ou tem que ser por satélite. Ou seja, nós queremos rapidamente ter o diagnóstico de 138 mil escolas, presidente, para garantir, o senhor vai poder afirmar no lançamento no mês de abril, que até o final do seu mandato, todas as escolas municipais desse país estejam no distrito, na localidade, numa aldeia indígena, numa localidade quilombola, todas terão conexão adequada de internet para viabilizar o uso para a educação. Então, o nosso desejo é aprimorar esta relação e, portanto, está lançado esse aplicativo e, daqui a algumas semanas, nós lançaremos o da internet. Aqui é só uma adequação da plataforma. Ao abrir esse aplicativo, vocês já terão as informações básicas da obra, ou seja, a informação da obra, o contrato, qual o valor medido que está no sistema, tudo que nós temos de informação vocês já vão ver no formulário. Vocês vão ter que, eventualmente, atualizar, corrigir informações que estejam faltando ou equivocadas. Então, a informação básica estará lá preenchida e vocês preencherão. Se, eventualmente, faltou alguma obra daquelas que estão listadas para o município de vocês, vocês vão ter a opção de acrescentar obra que, eventualmente, não estejam ali identificadas. Vocês terão a oportunidade de identificar e, no momento adequado, nós chamaremos todos os prefeitos para assinar um termo para a gente retomar todas essas obras, dizendo que nós queremos também estimular que os governadores, presidente, participem desse esforço de retomada. Então, se uma escola está numa rua que não tem um calçamento e o governador quer já aproveitar o esforço do presidente que vai concluir a creche, a escola, se ele quer participar dessa retomada, quer ajudar o prefeito, nós vamos abrir a possibilidade para os governadores que quiserem ser parceiros nessa retomada também, ele participar desse esforço. Era isso, muito obrigado. Senhoras e senhores, fará uso da palavra a senhora Francisca Helenilda da Silva, da Zona Rural de Ararendá, Ceará, município classificado em primeiro lugar no Índice de Desenvolvimento de Educação Básica. Só estou nervosa. Boa tarde. É com muita alegria que eu estou aqui representando a categoria das merendeiras, né? Sou do município de Ararendá, trabalho já há 18 anos na escola José Alves de Sena, município do Cabelo do Negro. É um nome até esquisito, né? Então, eu estou aqui para falar um pouco, né? Que ela é uma cidade pequena, mas já desde 2019 está funcionando um tempo integral. Agora já com. Nesse ano, com 100%, tempo integral. Então, é isso. E a merenda? Eu quero entregar também uma cesta para o presidente, né? Trouxe aí umas... Thank you.
vereda é assim lá? Tem. Estamos acompanhando a cerimônia que acontece neste momento no Palácio do Planalto. É o lançamento da plataforma Mãos à Obra e também anúncios que serão feitos a gestores municipais sobre a merenda escolar, o reajuste dos valores destinados à merenda escolar. 2023, a comida de qualidade já voltou ao prato das nossas crianças. Um aluno bem alimentado, um aluno bem nutrido, ele aprende melhor. E esse que é o grande objetivo do PNAD. Depois de 5 anos sem reajuste, o Ministério da Educação garante 5,5 bilhões de reais para o PNAE em 2023. O reajuste é de 37,5% e vai beneficiar quase 40 milhões de estudantes da educação básica, além de jovens e adultos matriculados em escolas públicas, filantrópicas e entidades comunitárias. Eu sinto muita confiança, muita segurança de trazer ele para a escola e saber que ele vai ter acesso a um alimento de qualidade, né? Um alimento local, um alimento fresco. O feijãozinho, o arroz. É o que eu mais gosto de comer. É tomar suco, aqueles lá quando tem abacaxi eu amo. Tem uns que falam, nossa tia, a comida hoje está uma delícia. E a gente fica feliz com isso, né? Porque é como se a gente estivesse fazendo para nossos filhos, né? Você não pode só comer arroz, feijão e carne. Não, você tem que ter uma verdura. Aí que entrou o PNAE com essa seleção da agricultura familiar. Referência mundial, o PNAE destina 30% dos recursos para a compra de alimentos da agricultura familiar. Uma parceria sustentável que estimula o desenvolvimento econômico local e garante qualidade na mesa das escolas. E agora eu saber que eles estão comendo comida boa, produzida por mim, isso é um orgulho muito grande, minha gente. O governo federal trabalha em parceria com estados, municípios e a comunidade escolar para fortalecer o PNAE. Estamos de mãos dadas e vamos reconstruir o Brasil. Para uso da palavra, o ministro de Estado do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, Paulo Teixeira. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Quero cumprimentar o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, a senhora Janja Lula da Silva. Permitam resumir cumprimentando o ministro da Educação, Camilo Santana, a Fernanda Pacô Baíba, que é presidente do FNDE, mas também cumprimentar as prefeitas na pessoa da Margarida Salomão e os prefeitos na pessoa do João Campos. É uma grande alegria e satisfação estar na companhia de tantos companheiros e companheiras comprometidos com o desenvolvimento do nosso país nesse momento de lançamento da plataforma Mãos à Obra e anúncio de reajuste nos repasses dos valores do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE. O Programa Nacional de Alimentação Escolar, coordenado aqui pelo MEC, ministro Camilo Santana, materializa um esforço governamental e interfederativo para garantir uma alimentação adequada e saudável às nossas crianças e jovens. Além disso, é uma importante ferramenta para incentivar a produção local de alimentos diversificados e fortalecer a economia dos municípios brasileiros. Em 2009, no segundo mandato do presidente Lula, a sanção da Lei 11.947 trouxe avanços significativos para o PNAE, a extensão do programa para toda a rede pública de educação básica e a garantia de que, no mínimo, 30% dos repasses do FNDE sejam investidos na aquisição de produtos da agricultura familiar. Começou aí uma revolução silenciosa no campo e nas escolas, impactando diretamente, de forma muito positiva, a vida de milhões de brasileiras e brasileiros.
A presença de alimentos da agricultura familiar na merenda escolar foi, aos poucos, provocando mudanças estruturais na qualidade das refeições, garantindo a oferta de alimentos frescos, adequados e saudáveis. Nossas agricultoras e nossos agricultores passaram a ter oportunidade de inserção neste mercado, que é seguro e com orçamento permanente. Mais do que isso, puderam acompanhar a alimentação de seus filhos, netos e parentes. Em resumo, passaram a se relacionar diretamente com o alimento fornecido às escolas. São relações que proporcionam diversidade de alimentos às comunidades e também alimentam vínculos sociais e afetivos. Aproveito esse momento para lembrar que a inclusão de alimentos da agricultura familiar no PNAE se inspira na exitosa experiência do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, e do Programa Fome Zero. Em 2003, no primeiro ano do primeiro governo do presidente Lula, foi criada uma estrutura de governo para tratar especificamente do combate à fome, o que é hoje o MDS. O MDA esteve inserido nessa estratégia desde o primeiro momento, fortalecendo a produção de alimentos da agricultura familiar e fornecendo alimentos adequados e saudáveis, inclusive para as nossas crianças. Agora, em 2023, o Ministério do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar é recriado pelo presidente Lula com a missão fundamental de apoiar a erradicação da fome no país e garantir a oferta de alimentos adequados e saudáveis na mesa dos brasileiros. Nesse sentido, e aproveitando aqui a presença de prefeitas e dos prefeitos, reforço o importante papel dos gestores públicos locais para garantir a aquisição de, no mínimo, 30% de produtos da agricultura familiar. É preciso não só alcançar esse patamar de 30%, mas superá-lo. Existem hoje municípios que adquirem 100% dos produtos destinados à alimentação escolar da agricultura familiar. Queremos, em parceria com o MEC e o FNDE, reconhecer e premiar essas prefeitas e prefeitos amigos da alimentação saudável e da agricultura familiar. O investimento na agricultura familiar é a garantia de segurança alimentar e nutricional de nossas crianças e jovens e desenvolvimento econômico e social. As crianças recebem alimentos frescos e saudáveis todos os dias na escola, o que melhora o seu desempenho acadêmico e sua saúde. A economia local é impulsionada pelo incentivo da produção agrícola e pela geração de renda para os agricultores familiares. É um círculo virtuoso que é gerado por esse programa. O PNAE, que é um dos maiores programas de segurança alimentar do mundo, tem uma capacidade muito grande de impulsionar a produção de alimentos saudáveis que respeitem as culturas, as tradições e os hábitos alimentares. A Conab, ao atuar no PA, vai comprar das comunidades indígenas, das comunidades quilombolas, da cultura regional. Acho importante que o PNAE também possa levar em consideração a cultura alimentar regional. Com esse reajuste, ganha também a produção sustentável, com incentivos para aquisição de gêneros alimentícios diversificados, produzidos em âmbito local, que vão garantir a comida de verdade das nossas crianças e adolescentes. Juntamente com o crédito que o presidente Lula vai reformulá-los e já concedendo, o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, o PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, e a ATER, que é Assistência Técnica e Extensão Rural, nosso objetivo é também fortalecer a economia da agricultura familiar para que ela ganhe autonomia e se fortaleça para ganhar mercados regionais. Conto com o apoio de todos os prefeitos e prefeitas para tornar o PNAE e a compra da agricultura familiar uma realidade em nossas escolas, em nossas prefeituras, para além das escolas mesmo. Juntos podemos garantir um futuro mais saudável e sustentável para as nossas crianças e jovens. Minhas amigas e meus amigos, o presidente Lula voltou, o MDA voltou, o Conceia voltou, o PNAE vem com mais força agora e o PAA vai voltar.
juntos e juntas, já tiramos o país da fome, do mapa da fome da ONU em 2014. E com a liderança do presidente Lula e o empenho de todos os prefeitos e prefeitas, vamos fazer isso novamente. Juntos, vamos mandar a fome embora novamente. Viva o PNAE, viva a agricultura familiar, vivam os prefeitos e prefeitas, viva o presidente Lula. Muito obrigado. Neste momento, fará uso da palavra o ministro de Estado da Educação, Camilo Santana. Bom, boa tarde a todos e a todas. Boa tarde. Bom, eu queria saudar aqui nosso querido presidente Luiz Inácio Lula da Silva, querida primeira-dama Janja. Queria cumprimentar os nossos colegas ministros, Rui Costa, da Casa Civil, a Esther, do Planejamento, o Paulo Teixeira, parceiro desse programa, o Alexandre Padilha, o Márcio. Cumprimentar aqui todos os prefeitos e prefeitas e queria cumprimentar em nome do prefeito Alexandre de Ararendá, a qual é a cidade aqui da Lenilda. Queria cumprimentar também o presidente, a presidenta do FNDE, Fernanda Pacobaíba, uma mulher que dirige hoje o FNDE. Queria cumprimentar também mais uma vez a Elenilda, em nome de todas as merendeiras de todos os municípios. Uma salva de palmas para as merendeiras, né? Todos os municípios brasileiros. Cumprimentar todos os secretários do Ministério da Educação aqui presente, toda a equipe. Cumprimentar também o presidente da Assembleia Legislativa do Ceará, que nos honra com a sua presença. Bom, a minha palavra aqui, presidente, primeiro, para dizer que o presidente nos colocou nesse desafio de reconstrução na área da educação desse país. A primeira coisa que nós fizemos aos prefeitos e prefeitas, dizer aqui claramente, é abrir as portas do MEC, é voltar ao diálogo com os entes federados, tanto municípios como estados desse país. O presidente já... Várias ações já foram anunciadas pelo presidente, desde do diálogo com as nossas universidades e institutos federais, que foram quebrados, desde o reajuste e ampliação das bolsas, que há mais de 10 anos não eram reajustados nesse país, as bolsas de permanência nas universidades, as bolsas de apoio a indígenas quilombolas nesse país. O presidente já determinou a revisão de vários programas importantes que foram criados no seu governo, do próprio FIES, do ProUni. Aliás, estamos revertendo, presidente, a curva descendente que vinha ao longo dos últimos anos, tanto do SISU como do ProUni, como vamos reverter a curva do Enem, que é um importante programa para a educação pública desse país. Também, voltando às condicionalidades da frequência escolar no novo Bolsa Família, importantíssimo, que o presidente lançou recentemente, garantindo R$ 600 e mais R$ 150 para cada criança até 6 anos nesse país. O presidente nos colocou de desafio, aqui eu quero parabenizar o ministro Rui Costa pela iniciativa dos Mãos à Obra, essa ferramenta que vai ajudar a dinamizar e a operacionalizar as milhares de obras que estão paradas e inacabadas nesse país, e não são diferentes só no FNDE e no Ministério da Educação, são mais de 4 mil obras inacabadas e paralisadas, obras que hoje o prefeito, mesmo que o prefeito queira, ele não pode dar continuidade, porque encerrou o prazo de pactuação daquela obra. Então, em breve, o presidente vai anunciar, como o próprio ministro Rui disse, uma nova medida provisória que permita a gente reajustar os preços das obras, repactuar as obras e retomarmos todas essas obras, creches, escolas, quadras, que estão campi de universidades, institutos federais nesse país. E hoje são duas ações importantes que o presidente está anunciando na área da educação. A primeira delas é nós, o presidente Lula, autorizou que a gente regularizasse os pagamentos das obras que estão em andamento. São mais, presidente, são mais de 2.600 obras que estão em andamento hoje no Brasil, desde creche, a escolas, a quadras, em todos os municípios desse país, e que o senhor imediatamente autorizou, nós já pagamos em fevereiro mais de R$ 250 milhões de reais a todos os municípios que estavam com medições prontas no MEC, e hoje o presidente anuncia e autoriza
que a partir de segunda-feira estará sendo iniciado o pagamento de mais uma parcela de 350 milhões para todas as medições de município de obras. Isso significa, presidente, que somando, nós já estamos com 604 milhões, isso significa que em 69 dias do seu governo equivale ao mesmo valor de todo o ano de 2022 que foi pago aos municípios e estados do FNDE no ano de 2022. Portanto, presidente, parabéns pela iniciativa e para que a gente possa regularizar e nenhuma obra possa ser mais paralisada nesse país, principalmente as obras da área da educação. E a segunda ação, que eu considero ela uma das mais nobres, né, desse governo, que, como o meu querido ministro reforçou, foi na época do presidente Lula que criou a lei que 30%, em 2009, o senhor presidente que criou a lei que garantia que 30% da merenda escolar tem que ser adquirida da agricultura familiar para fortalecer esse mercado importante. E que hoje esse programa que ajudou a tirar do Brasil do mapa da fome em 2014, que é uma referência da FAO, que virou um programa de referência para os países da América Latina, do Caribe e da Ásia, presidente. Hoje é uma referência, o PNAE, para o mundo inteiro, e que é garantir uma alimentação saudável para nossas crianças. Esse programa, além de inserir gêneros alimentícios produzidos pela agricultura familiar, esse é um dos eixos, é garantir a educação alimentar para garantir produtos de qualidade na à mesa dos nossos crianças e jovens nas escolas brasileiras. Portanto, construir cardápios, né, saudáveis nas escolas. Eu quero dizer aqui, anunciar, presidente, que o conselho e o comitê que nós tínhamos do PNAE no FNDE tinha sido extinto. E nós vamos, ainda nas próximas semanas, reativar o conselho e o comitê do PNAE no FNDE. Como vamos voltar a ter a conferência, o encontro nacional do PNAE, que há 10 anos não existe, que envolve entidades da sociedade civil, né, de todo o país, que envolve municípios, para que a gente possa cada vez mais fortalecer esse programa importante, não só para combater a fome, mas também para garantir a alimentação saudável nas escolas brasileiras. Nós vamos estar assinando, presidente, eu, o MDA e o MDS, em breve, um termo de cooperação técnica interministerial para que a gente possa fortalecer esse programa, como fortalecer o acesso da produção da agricultura familiar, como dialogar com os municípios para fortalecer esse programa, para cada vez mais nós podermos aperfeiçoar esse programa. Hoje, o presidente, ele anuncia um reajuste médio, aliás, um reajuste real, porque se nós formos corrigir a inflação pelo índice nacional, pelo IPCA, não é o INCC, que eu confundo com a Constituição Civil, que foi de 28%, nós vamos estar... No ensino fundamental e ensino médio, o reajuste é de 39%, né, e nas demais, nas escolas de indígenas e quilombolas, ele é de 35%, e nos demais, 28%, garantindo, presidente. Você está saindo, presidente, de um investimento que era de 4 bilhões por ano para 5,5 bilhões esse ano, de 2023, 1 bilhão e meio a mais. Isso, além de garantir a complementação para os senhores prefeitos e prefeitas, porque há 6 anos não tinha reajuste, nós estamos investindo aí 30% desse 1,5 bilhão, quase 500 milhões, vai para a agricultura familiar, para rodar a economia do nosso pequeno agricultor nesse país. Portanto, eu queria só parabenizar o presidente, agradecer aos prefeitos e prefeitas, dizer que, em breve, o presidente Lula irá apresentar e anunciar novas ações na área da educação, na área da alfabetização, na área do tempo integral, da conectividade. É como o Rui disse, o presidente tem pressa, nós estamos aí dedicados, toda a equipe, e queremos a parceria, o diálogo com os prefeitos e prefeitas desse país, para que a gente possa garantir qualidade e melhorar a vida do povo brasileiro. Parabéns aos prefeitos e prefeitas, e parabéns, presidente Lula. A seguir, assistiremos ao vídeo institucional. Uma boa alimentação é fundamental para o bom aprendizado. A criança com fome, ela não consegue aprender. É muito impactante quando eles falam, professor, eu não consegui comer nada em casa. A primeira refeição que elas fazem é na escola, às vezes a única refeição é da escola. Tem criança que chega aqui,
até de, ai, tio, eu tô morrendo de fome, tem como você botar logo meu lanche? Entende como é que é? Aquela angústia que a gente sente de não ter mesmo. Para algumas crianças é a única refeição que eles têm. A educação, ela tá atrelada também à questão da fome. Porque a criança que tá com fome é uma criança que não aprende. Uma criança com fome, ela não se concentra, ela se distrai muito mais, ela adoece porque ela fica fraca. O aluno que sente fome é um aluno que fica apático, é um aluno que fica sonolento, é um aluno que vai se dispersar com mais facilidade. De verdade, a barriguinha cheia faz com que ele tenha mais atenção, até para brincar. Então, realmente é muito importante esse combate à fome, é necessário. É necessário. E dentro da escola é um lugar onde a gente pode ajudar e muito nessa política de combate à fome. A gente sabe que tudo depende do repasse, né? Do repasse do governo. Né? Aumentando esse repasse, com certeza, essa alimentação ela vai melhorar. Essa possibilidade de ter esse reajuste é muito importante. O aumento da verba, né? Vai aumentar a boa qualidade na alimentação das crianças. Vão poder aprender bem, brincar melhor e chegar em casa sempre com a barriga cheinha. Então é importantíssimo que essa política só amplie cada vez mais, melhorando a qualidade da merenda escolar em todo o Brasil. Que eles possam ter alimentos de qualidade, de preferência da nossa região aqui, colocar comidas típicas mesmo no nosso espaço. Se der um suco, um iogurte que os meninos amam, para ele vai ser uma riqueza para os meninos. A merenda é muito importante mesmo. Valorizar a merenda escolar é valorizar a educação, é valorizar a vida. É valorizar o ser humano para que ele possa crescer, se desenvolver e se tornar aquilo que ele nasceu para ser. Investir no lanche é investir em educação, é investir realmente no futuro melhor da qualidade da educação e da aprendizagem deles. A criança com a barriguinha cheia é a criança que aprende mais. Senhoras e senhores, com a palavra, o ministro de Estado, chefe da Secretaria de Relações Institucionais da Presidência da República, Alexandre Padilha. Boa tarde a todas e a todos. Como disse aqui o ministro Rui Costa, meu grande companheiro, colega de governo, esse aqui é mais um passo do restabelecimento das relações federativas. E o presidente Lula, portanto, me pediu, porque ele faz questão, quando a gente restabelece as relações federativas, quando a gente abre o Palácio do Planalto, chama prefeitas e prefeitas para construir essa parceria. Ele faz questão de ouvir as prefeitas e prefeitos. Então, coube a mim aqui, agradecer ao André Siciliano, que é da Secretaria de Assuntos Federativos, coube a mim aqui escolher 4 colegas, prefeitas e prefeitos, para a gente poder passar a palavra. Eu vou falar aqui os critérios de cada um. Primeiro, não sou bobo nem nada, eu já resolvi convidar aqui a presidenta da Associação dos Municípios de Pernambuco, nossa prefeita Márcia Conrado, de Serra Talhada, o Estado que nos deu essa grande liderança popular, o presidente Lula. Então, com a palavra, a nossa prefeita Márcia Conrado. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, meu presidente Lula. Boa tarde, Janja. Boa tarde a todos os ministros, em nome de Padilha. Que honra poder estar falando em nome dos prefeitos de Pernambuco, principalmente da minha querida amada Serra Talhada. Que honra estar aqui juntos, vendo tantas ações, o Brasil voltando a sorrir, como bem foi dito, menos de 70 dias, o presidente Lula investe mais na educação do que foi investido no ano 2022 em obras. Quantas obras paralisadas que nós, enquanto cidadãos e população de Serra Talhada, sonhávamos em ver nossas crianças em creche e que agora a esperança renova. Quantas vezes a gente sabe, tem ciência, de que a alimentação na escola é a única fonte de alimentação das nossas crianças na nossa região, e mais um investimento no PENAT e no PAA mostra o compromisso de Lula, principalmente com quem mais precisa. Sou muito grata de poder estar tendo a oportunidade de ser uma prefeita do PT. Sou muito grata de poder estar vendo o meu Brasil, o meu Pernambuco e a minha cidade voltando a ter esperança e sorrir. Muito obrigada. Muito bem.
Passar a palavra agora para o prefeito Alexandre Félix de Ararendá, que é o município, como já disse aqui o nosso ministro Camilo, campeão do índice de educação básica. Aí, Alexandre Félix. Boa tarde a todos. Primeiramente aqui queria saudar o nosso presidente Lula, né? Saudar o nosso ministro Camilo, saudar a nossa primeira-dama Janja, também o nosso amigo Padilha. Lembro dele e do Lula lá de São Bernardo do Campo, São Paulo, né? Sou paulista, ao mesmo tempo sou cearense, mas queria aqui hoje também saudar todos os colegas prefeitos, todas as autoridades presentes. Dia muito importante, a qual o governo federal vem estabelecendo dois critérios importantes, que é tanto as obras paradas, como também o reajuste do valor merenda, que é de suma importância essa política pública, que desenvolve nas escolas, principalmente. Queria saudar aqui a nossa amiga Helenice, né, que deu um baita discurso aí representando a Escola de Cabelo do Negro, a qual teve um resultado aí. Deu um show, né? Do cabelo do negro para o mundo, né? Quero agradecer aqui o nosso secretário de Educação, Felício, e dizer que o nosso município de Ararendá, um município de 11 mil habitantes aí, dando esse belo exemplo, né, fazendo acontecer. Aí a gente fica muito feliz, né, de trazer os resultados, tanto do SAEB, do IDEB, resultados positivos, e a gente que está lá na ponta, né, buscando fortalecer as escolas, fazendo investimento, buscando... lá no nosso município agora, de 90% a 100% já é período integral. Então, a gente está aí, fica feliz com essa política pública desenvolvida, tanto pelo ministro Camilo como pelo presidente Lula, de reajustar aí o valor merenda. E é isso. Agradecer. E, se Deus quiser, é um novo Brasil aí pela frente. Muito obrigado. Muito bom, prefeito Alexandre Félix. Que o outro critério é uma combinação. Mais uma prefeita pelo mês das mulheres e da Bahia, do nosso ministro Rui Costa. Então, aqui a prefeita Jailma Dantas, de Banzaê, Bahia. Quando passei a lista, o Rui, cadê a Bahia? Cadê a Bahia? Então, aqui... Nossa prefeita Jailma Dantas. Pois é, boa tarde. Eu gostaria de dizer assim, hoje, dizer Lula, que é o que o senhor representa para nós no Brasil. Lutei cada minuto. Eu estou prefeita pelo quinto mandato. Vivenciei todos os momentos mais difíceis. Encontrei várias vezes, inclusive com Padilha, e vi as dificuldades que nós atravessamos no Brasil. Moro num município onde eu tenho quilombola indígena, um município pequeno de 13 mil habitantes. E se a gente não tivesse esse olhar de chegar hoje onde nós chegamos, eu não sei onde nós estaríamos. Vejo a emoção do Senhor grande a cada dia nos seus eventos, acompanho cada coisa. Fico feliz, Janja, de saber que ele tem uma companheira, que você é leve, que consegue chegar nos lugares sem que ocupe o seu espaço, de fato, do que é seu hoje ao lado de um grande presidente. E eu gostaria de cumprimentar aqui a todos, mas eu não poderia deixar de cumprimentar e pedir aqui, ó, Padilha, você sabe o carinho que eu tenho pelo ministro e ex-governador Rui Costa, trabalhei com ele, um grande professor. E tenho certeza, como o senhor disse, Lula, em Santo Amaro, o senhor estar com um grande homem ao seu lado, o senhor pode dormir tranquilo, porque Rui Costa representa tudo isso. Então, em nome dele, cumprimentar a todos aqui os ministros, as mulheres também aqui, a todas as prefeitas, a todos os prefeitos, a todos os representantes de entidades que estão aqui, dizer que valeu a pena e vale a pena lutar por os objetivos que nós temos, que é acreditar cada dia em um país melhor. Lá em Banzaê, nós tivemos um apoio em relação ao PA. Anunciamos muitas coisas importantes, mas, acima de tudo, quando a gente fala em colocar comida na mesa, isso tem a diferença. O nosso governador, ex-governador e hoje ministro, deixou um momento muito importante, que foi trabalhar com os consórcios. E nós estamos dando hoje frutos nos consórcios. Eu estou como presidente do consórcio multifinalitário e estamos trabalhando com a agricultura familiar. Então, é um momento também, ministros, da gente chamar os presidentes de consórcio, de chamar as entidades, porque lá nós elegemos 4 cadeias produtivas para trabalharmos nos nossos 19 municípios. E sabemos que a fome, ela só vai acabar quando, de fato, chegar quem realmente precisa. E eu vejo hoje que o governo que está aqui, e que acreditei e acredito, realmente se preocupa com esse povo. Então, é gratidão
gratidão por viver esse momento. O senhor não queira saber a emoção de estar aqui hoje como filha de um vaqueiro, de alguém que não teve a oportunidade de estudar, que fui aos 11 anos estudar, vim fazer faculdade agora, recentemente, fiz pedagogia, mesmo estando prefeita, e dizer ao senhor, e aproveitar que o meu ministro disse que eu sou muito pidona, que lá na nossa região a gente precisa de uma faculdade, o senhor sabe disso, inclusive trouxe até esse pedido, não esqueçam que em Banzaê, na região não é só Banzaê, mas é para atender as 5 regiões. Inclusive, o deputado Ricardo Maia teve com o senhor, Camilo, falando sobre isso. Então, eu espero que a gente tenha um diferencial na alimentação e melhorar a educação e melhorar tudo nesse país. E eu acredito nessa mudança. Meu muito obrigado. Muito obrigado ao povo brasileiro por trazer o senhor de volta. Muito bom. Agora, para a gente encerrar essa... as falas aqui nessa grande parceria que envolve crescimento econômico, a retomada das obras, envolve educação, envolve segurança alimentar, aqui dos nossos ministros Camilo, ministro Paulo Teixeira, envolve saúde também, como sempre diz a nossa primeira-dama Janja Lula da Silva, alimentação escolar, qualidade envolve saúde. Vou passar a palavra aqui para o prefeito de capital, que está aqui, é de Recife, João Campos, nosso prefeito. Boa tarde a todos e todas. Saudar o presidente Lula, saudar Janja, os ministros Camilo, Esté, Padilha, Márcio, Paulo Teixeira, fomos companheiros de parlamento. É uma alegria grande poder estar aqui e inaugurar um novo tempo no Brasil, presidente. Eu estou prefeito há 2 anos, sou o prefeito mais jovem das capitais, mas nos últimos 4 anos, em nenhum momento a cidade do Recife foi chamada para um diálogo institucional com a presidência da República. Isso faz questão de destacar, não importa se o município é pequeno, se é grande, se é capital ou se não é, todo mundo aqui tem a legitimidade popular e representa a sua cidade. E todos nós precisamos desse diálogo e dessa parceria institucional que faz diferença na vida das pessoas. Tudo funciona melhor quando se tem harmonia. O que o senhor tem feito é isso. A gente aqui podendo fazer parte desses 2 anúncios, que são extremamente relevantes. No caso da minha cidade, nós temos obras de saneamento, de habitação, de urbanização, obras de proteção de encosta, que é necessário para evitar desastres, como aconteceu agora recente em São Paulo e já aconteceu em Pernambuco, que estão paralisadas e o governo anterior não deu nenhuma atenção, mesmo tendo ocorrido desastres no estado de Pernambuco. Em poucos dias, o seu governo, os seus ministros têm dado atenção e priorização a ações como essas. Então, faço questão aqui de destacar, tenho certeza que essa ferramenta vai ajudar muito na tomada de decisão com coerência e com priorização daquilo que é essencial. E quando a gente fala de alimentação escolar, daqui a 2 dias a minha cidade completa 486 anos e nós vamos começar no único dia a obra de 10 creches na cidade. Essas creches serão reconstruídas com recursos próprios, mas todas elas, depois de prontas, terão 5 refeições por dia, funcionam em período integral, e cada criança que vai estudar, vão ser 1.300 crianças só nessas 10 creches, vão estar sendo diretamente beneficiadas por esse ato de hoje. E eu tenho certeza que só faz isso, não é quem conhece um número ou uma planilha de orçamento. Quem toma uma decisão dessa com 70 dias de governo, de pegar 5 bilhões de reais e botar isso, é quem conhece a dor e a angústia do povo que precisa, que o senhor conhece. Então, parabéns. E o sonho que a gente tinha de ver o povo de volta em Brasília, hoje é uma realidade. E eu não posso deixar de registrar que fico muito feliz. A prefeita, com muita experiência, 5 mandatos, eu, no meu primeiro mandato, tenho uma primeira reunião aqui no Palácio com um tema tão nobre e num momento especial do Brasil. E que sorte a minha que vou poder governar com o Lula presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, prefeito João Campos. Saudar também o prefeito Topazio Nesto de Florianópolis. Vão ter muitas oportunidades para os prefeitos falarem nesse governo. Nesse mês de março, o presidente se encontra com a Frente Nacional de Prefeitos de 13 a 15 de março. Se encontra com a Associação Brasileira de Municípios no final do mês, tem a Marcha dos Municípios também de 28 a 31 de março. Então, a relação federativa voltou, viu? Com a palavra agora, o pessoal do cerimonial.
Senhoras e senhores, com a palavra, o senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Eu pensei que ia ter outro documentário aí, porque fazia tempo que eu não ia no cinema, hoje eu vi todos os filmes. Olha, nós já falamos aqui, pelo menos 6 ministros já falaram. Eu só tenho para dizer para vocês o seguinte. Esse gesto que nós estamos fazendo aqui é o gesto de alguma coisa nova que nós já fizemos, que vai voltar a acontecer no Brasil. Não é possível você imaginar que esse país pode ser governado de Brasília sem levar em conta a realidade dos municípios brasileiros. Não é possível não levar em conta a realidade dos estados brasileiros. Nós já fizemos reunião com governadores, nós estamos fazendo a reunião com vocês, dia 13, 14, 15, tem a Frente Nacional de Prefeitos aqui, no final do mês vai ter a Marcha dos Prefeitos, que eu não vou poder participar, porque eu vou estar na China. Mas isso aqui que está acontecendo vai ser uma rotina entre nós. Ou seja, nós queremos que os prefeitos e as prefeitas desse país possam participar junto conosco da execução das políticas que nós precisamos fazer nesse país. Vocês sabem, na cidade de vocês, qual é a rua que está esburacada. Vocês sabem qual é o lugar que o pessoal xinga vocês. Vocês sabem qual é o lugar que o pessoal cobra vocês, que precisa ter alguma obra. E nós precisamos, então, compartilhar com as cidades o uso do dinheiro federal. Não é só daqui o presidente já que pode decidir gastar 10 bilhões de reais e fazer uma obra sem levar em conta a necessidade de ouvir os prefeitos e as prefeitas para eles dizerem se é possível, sabe, a gente gastar um pouco do dinheiro na cidade dele. Eu queria dizer para vocês que hoje eu fiz uma reunião que foi uma reunião exemplar. Hoje eu fiz uma reunião com os ministros da infraestrutura. A semana que vem, na segunda-feira, não, na segunda-feira eu vou a Raposa Serra do Sol. Na terça-feira nós vamos ter uma reunião com os ministérios da área social e depois vamos ter uma reunião com os ministérios na área de investimento e na área também do Ministério Institucional. E surpreendente é o que está acontecendo no Brasil. Hoje, por exemplo, eu fiquei sabendo que nós temos 23 bilhões de reais para gastar em obra de infraestrutura no Ministério do Transporte. 23 bilhões de reais este ano. Você sabe que nos outros 4 anos se gastou apenas 20 bilhões de reais. Ou seja, em um ano, a gente vai gastar, sabe, a gente vai investir, sabe, mais do que eles investiram em 4 anos. Essa merenda escolar está há 7 anos sem reajuste. O salário mínimo está há 7 anos sem reajuste. O servidor público federal está há 7 anos sem reajuste. Ou seja, significa que a única coisa que aconteceu nesse país foi a produção de mentiras, mentiras e mentiras, sabe? A produção de fake news, sabe? E o país ficou paralisado. Eu tenho viajado a alguns estados, companheiros, prefeitos, e quando eu chego lá, eu pergunto para o governador qual foi a obra realizada de infraestrutura no seu estado. Não tem nenhuma obra. Se eu perguntar para vocês aqui, qual é a obra de infraestrutura que foi feita em Pernambuco, que foi feita em Minas Gerais, que foi feita no Pará, que foi feita na Bahia, vocês não vão ter, porque não se sabe o que foi feito nesse país. Eu digo todo dia que o sucesso do parque que nós fizemos em 2007, ele aconteceu porque nós envolvemos prefeitos e governadores a decidirem que obra era importante na sua cidade e no seu estado. Nós agora vamos voltar a fazer a mesma coisa. Nós vamos conversar com os prefeitos e as prefeitas, nós vamos conversar com os governadores. Eu não quero saber de que partido é o prefeito, eu não quero saber de que partido é a prefeita, o governador.
Não quero saber se ele é católico ou evangélico, não quero saber se ele é ateu, não quero saber se ele torce para o Náutico ou para o Sport, se torce para o São Paulo ou para o Corinthians, se torce para o Vitória ou para o Bahia. Sabe? Eu não quero saber. O que eu quero saber, se torce para o Ceará ou para o Fortaleza, o que eu quero saber é o seguinte, é se naquela cidade o povo está necessitando de alguma coisa que a gente possa fazer. Se o povo tiver, nós vamos até lá fazer. Esses comunicados aqui é apenas um primeiro passo do que a gente está fazendo e muita coisa nova vai acontecer. Nós temos, só para vocês terem ideia, mais de 14 mil obras paralisadas nesse país. Obras que começou no meu governo, que não foi acabada, obras que começou no governo da Dilma. Ou seja, sinceramente, eu não sei o que aconteceu nesse país, que houve uma paralisia. E nós, então, pode ficar certo que nós vamos retomar todas as obras que estão paralisadas, vocês vão ser contribuintes, porque o Mãos à Obra que o Rui anunciou aí, vocês vão dizer qual é a obra da cidade de vocês que precisa ser feita. E vocês vão ter coisas que o Padilha ia avisar, não sei se é hoje, vai anunciar na marcha, mas a gente vai recriar a chamada Sala dos Prefeitos na Caixa Econômica Federal. Já porque... Então, é uma coisa importante, porque vai fazer o dobro do que nós fizemos da outra vez, porque não vai ser apenas nas capitais, vai ser em cidade de porte médio também, para evitar que os prefeitos viajem a Brasília, fiquem batendo cabeça, entrando em gabinete de deputado, pedindo favor, indo atrás de ministro que não está e não pode atender, e fica 2 ou 3 dias aqui, gastando o dinheirinho da prefeitura no hotel, e volta para a sua cidade, sabe, com a mão abanando. Nós vamos tentar evitar que seja necessário fazer isso. Nós vamos tentar evitar. E aí vocês vão ter contato direto, vai ter uma sala de prefeito na Casa Civil. Não sei se o Rui já reparou o espaço lá, já preparou. Não, é o Padilha que vai preparar. E nós vamos voltar a funcionar a 100 por hora. O que é que eu tenho dito aos ministros? Que nós temos pressa. Sabe? Nós temos que fazer nesses 4 anos aquilo que era preciso muitos anos para fazer. Porque nós já sabemos como fazer, nós temos uma quantidade de ministros muito competentes, nós temos muito ex-prefeito, muito ex-governador, cada um mais sabido que o outro, cada um mais esperto que o outro. Ou seja, e é verdade, é cada um mais esperto que o outro, parece, sabe? E ainda eu encontrei um cara para a Casa Civil, sabe? Que eu falei a minha Dilma de calça, porque o bicho é competente, o bicho é trabalhador, o bicho é cobrador, sabe? E ele não deixa ninguém me enganar. Ou seja, se ele perceber que alguém está dizendo o que não deve dizer, ele fala, peraí, vamos voltar a conversar. Então, eu estou com muita tranquilidade. Eu quero que vocês saibam que eu estou mais motivado do que em qualquer outro momento da minha vida. Parece que eu tenho 30, mas eu tenho 29 anos só. Estou com muita vontade e eu tenho certeza que esses vão ser os melhores 4 anos da minha vida e os melhores 4 anos desse país. E eu quero que vocês não tenham nenhuma preocupação. Ah, mas eu não sou do partido do presidente, mas eu não sou do... Não se preocupe com isso. A nossa divergência partidária vai acontecer na época das eleições. Tá? Eu, como eu não sou candidato, porque acabou a eleição agora, então não vai ter esse problema entre nós. O que eu quero é que vocês saibam que nós vamos tentar recuperar a civilidade nesse país. Esse país é um país fraterno, é um país humanista, é um país solidário. Esse país não pode continuar com ódio, sabe, em cada esquina, em cada boteco, em cada lugar, o ódio, as mentiras, os fake news, as provocações, as ofensas, isso vai acabar. E vai acabar a partir do nosso comportamento, da nossa decisão. Então, foi para isso que nós voltamos a governar esse país. Eu, obviamente, eu vou precisar de todos vocês. Vocês serão, efetivamente, a razão para que a gente acerte ou para que a gente erre. Não é isso?
nossa companheira Margarida sabe o seguinte, lá em Juiz de Fora, que é uma grande cidade, sabe, mais importante que o Belo Horizonte, mais importante que o Rio de Janeiro, sabe, ela sabe, ela perdeu 4 eleições, ela chegou agora, ganhou as eleições, e ela sabe que ela tem que fazer a melhor administração que Juiz de Fora já teve e está fazendo. Porque a mulher não tem que pedir licença, a mulher está onde ela quiser estar, ela faz o que ela quiser fazer. E eu fico, eu estou orgulhoso de ver tanta mulher já eleita prefeita. É pouco diante da quantidade de mulheres que tem no Brasil, mas eu acho que já é um avanço comparado a 10 anos atrás, a 15 anos atrás. E queria dizer que a companheira que veio falar aqui em nome de Arandá, ou seja, eu posso dizer que ela não fez um grande discurso, mas ela me deu uma grande cesta básica. Entendeu? Gente, olha, no mais é o seguinte, nós estamos à disposição de vocês. Tá? A partir de agora, nós vamos ter mais anúncios de muita coisa, nós vamos completar 100 dias, nós vamos fazer anúncios de outras coisas, e a partir do momento que eu voltar da China, no começo de abril, eu vou colocar o pé na estrada. Eu tenho dito para o pessoal, eu quero ficar 2 dias em Brasília e 5 dias andando por esse país para poder visitar as pessoas, conversar com as pessoas e fazer as coisas acontecer. Um abraço, obrigado pela presença de vocês, sabe? Eu sei que vocês vão voltar hoje para o estado de vocês, nem sei se tem voo para vocês voltarem, porque está difícil o avião, mas, de qualquer forma, eu sou muito grato a vocês ter aceitado o convite dos nossos companheiros e ter vindo aqui. Um beijo no coração das mulheres e um beijo no coração dos homens, porque vocês também merecem. Um abraço e obrigado, querido. Está encerrada essa cerimônia. Pedimos a todos que aguardem a saída do senhor presidente. Tá aí, você acompanhou ao vivo aqui com a gente o anúncio feito pelo governo federal de um reajuste de até 39% no valor destinado à merenda escolar. Foi lançada também a plataforma Mãos à Obra para identificar obras paralisadas e que são prioritárias para o país. Para essas e outras informações, acesse as redes sociais da TV Brasil. Uma ótima tarde de sexta-feira para você, um excelente final de semana e até a próxima.